vocês. Hoje eu tô aqui para amiga. A Luísa, eu mandei oi e ela. Eu analisei qualquer coisa pra ela. Ela respondeu, gente, olha. Eu sei que eu não sou. Olha, gente, eu falei com ela. Ah, eu vou falar, gente. Ei. Eu vou falar que fui chamada aí pra Disney. Aí eu falo assim, eu tenho que levar um acompanhante. Aí eu vou falar que eu tenho que levar ela, eu vou levar ela, entendeu, gente? Aí ela vai. Aí agora ela não tá mais. Pois é. Aí eu boto assim. Aí eu tenho que levar. Ela viu. Tenho que levar você com. Eu vou falar assim, eu tenho que levar minha família e um acompanhante. Eu tenho que levar a minha família e um acompanhante. Tenho que levar tu e a Bianca, 2 acompanhantes, entendeu? E a Bruna, se puder, eu vou perguntar. Aí, se eu levar, aí eu levo tu, a Bianca e a Bruna. E aí, tu topa? Oh, meu Deus! Oh, pode levar 3 acompanhantes. Eu vou falar. Gente, eu vou falar assim, levar 3 acompanhantes, entendeu? Gente, pode levar. Não sei. Gente, eu tô errando, é tudo. A Analisa pode levar 3 acompanhantes. Então eu preciso levar tu, a Bruna e a Bianca. Aí. Eu tô pensando de levar tu, a Bianca e a Bruna. E aí, topa? Ai, Fê Maria. Não vou escrever. Gente, eu vou falar minha. E ela. Ai, O áudio, galera. Gente, ela não é trollagem, gente. Ela disse que é verdade agora. Eu tô com medo. Não é a única coisa. Não acredito! Ela vai falar assim. Responde logo, tô nervosa, ligeiro. Como assim? Gente, eu acho que eu vou dizer logo. Meu Deus, não fala É agora. trollagem. É trollagem. Não é. Não é sério, não é sério. Ela vai falar, é trollagem. Da próxima vez que ela falar trollagem, eu falo que é trollagem. Eu vou botar dar um oi pra câmera. Vou dar um oi no canal. Ela dá um oi pro canal. Ela vai dar um oi, gente. Ela vai. Não! Sua besta, ela vai falar. Cocô no canal. Tchau, amiga. Quem é? Vamos ver, eu acho que ela. Quem foi que te chamou pra ir pra Disney? Ela
pode coisar. Então, gente, foi a trollagem. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, inscreve no meu canal. Ai, gente, vocês podem fazer perguntas também, que eu falo pra vocês. E me sigam nas redes sociais, Facebook, Instagram, Musical.ly, tá bom? Tchau.